la companheira. E fica sempre assim? Horário. Daqui a pouco acaba a água. Aqui em São Paulo? Maria, tô mijando. Vai mijar na rua. Sou cachorro pra mijar na rua. Mija aqui. Calor do caralho. E aí? Vim fazer o que aqui? Vim trabalhar. Você garçom. Garçom é emprego fudido. Você vai ver. Meu pai era garçom. Foi garçom 20 anos da vida dele. Me criou assim. Um tiro voltando do serviço. Eu disse? Emprego fudido. E você? Faz o quê? Sou Michê. Michê? É, Michê, Paraíba. Não é Paraíba? Eu nunca nem fui lá. Meu nome é Jorge Washington. Feio é esse? Nome de um presidente nos Estados Unidos. Pois eu vou te chamar de Paraíba. Vai me chamar de Jorge Washington, que é meu nome. Opa. Certo, presidente. Fernando. Você ainda vai servir minha mesa, Jorge Washington. Vai me chamar de senhor. Por que é que você está dizendo isso? Porque pobre e orgulhoso só se fode. Tomar banho. Mas já tô suando.
servindo. Esse bolo aí é de quê? De macaxeira. De quê? Experimente. Tenho uma vontade de nadar no mar, sabia? Lá em casa eles se afogaram dois. Tá de sacanagem. Eu dois irmãos. Mário e Ditinho. Tava se afogando, o outro foi tentar ajudar. Afundaram os dois. Aí depois disso, meu pai veio embora pra cá. Meu pai foi embora antes de eu nascer. E sua mãe? Minha mãe morreu. Deixa eu te mostrar uma coisa também. Tá vendo esse cara aqui? Uhum. Com a mulher e as filhas? É louco por mim. Oxi, como assim? Tu não sabe o que é Michê, né, Paraíba? Não. E por que não perguntou, caralho? Eu trepo por dinheiro. Feito uma puta. O nome é Michê. Eu vou arranjar uma vaga pra você lá no restaurante. Pra quê? Pra você não ter mais que fazer isso. Eu gosto, sabia? Até com homem? Até com velha. Isso não tá certo, não. Quem é que sabe o que tá certo, cara? Eu vou mudar de quarto. Meu Jesus. O que foi? Meu dinheiro sumiu. Procura direito. Já olhei. Ah, deve ter tirado no ônibus, então. Meu dinheiro de começar. Você já não tá empregado? Pede um adiantamento pro cara. Que adiantamento? Eu nem trabalhei ainda. Eu vou pedir dinheiro? Diz pra ele que você foi roubado, cara. Não dá, o cara comprou minha passagem. Já tô devendo dinheiro a ele. E como é que eu vou pagar esse quarto? Dinheiro nem pra comer. Toma aí. Depois você me paga. Meu dinheiro é sujo, é isso? Eu pago, viu? A gente vê isso. Não tem nem como te agradecer. Você que pegou meu dinheiro? Que dinheiro? Em verdade vos digo, pedi e recebereis. É a letra de minha mãe. É
devolve o resto. Entrega na minha mão. Porra! Não tenho vergonha de nada. Além de puta é ladrão. Cala a boca, porra! Cala a boca! Sofrimento a gente não pode evitar não, mas desespero a gente controla. Se eu tivesse pedido, ao invés de pegar... Isso. Vai gritando. Tá ouvindo, não? Eu vou lá. Tá de sacanagem, cara. Ela tá arrebentando ela, pô. Mulher gosta. Não sabe como é que é mulher, não? Ah, tá com pena. Junta um bando de viado e vai pra Paulista fazer manifestação. Vou ligar pra polícia. Que polícia, porra? Tá maluco, Paraíba? Polícia vai fazer o quê, cara? Hã? Assim todo dia. A vida em São Paulo é isso. Um bate e outro apanha. E o que apanha tem que apanhar calado. Agora que você vai viver aqui tem que se acostumar. Aprender a bater, aprender a levar. Aprender a viver a porra da vida. É isso aí todo dia. Mulher gritando não é nada. O pior é quando você grita calado e ninguém te escuta. Coisa certa. Você pode apagar a luz? Posso. Já tô indo trabalhar já. Tá chorando, Paraíba?